A Comissão Política Distrital de Viseu do PSD convocou uma conferência de imprensa onde deu a conhecer o processo que tem vindo a ser desenvolvido no interior do partido, tendo em conta as eleições autárquicas que se aproximam. Mota Faria, presidente da Distrital, fez um balanço deste processo autárquico distrital, referindo que o mesmo terminou num consenso generalizado no que diz respeito à escolha dos candidatos à presidência das câmaras do distrito. O processo terminou nos prazos definidos e num consenso generalizado. Todas as candidaturas do PSD foram aprovadas por unanimidade pela Comissão Política Distrital e tiveram em linha de conta os objetivos autárquicos e os perfis previamente definidos dos candidatos. Foi também um processo que podemos considerar muito participado, envolveu também a auscultação de vastíssimos elementos da sociedade, militantes e não militantes do partido e também de setores representativos. Os candidatos foram escolhidos pela sua experiência política e profissional, exemplo social e pelo conhecimento profundo que têm dos principais problemas do concelho e das necessidades e dos anseios das populações. O presidente da Distrital anunciou uma campanha serena e sóbria, sem ostentações e com respeito pelo adversário, em que os cidadãos e as suas preocupações serão ouvidos. Iremos também fazer uma campanha eleitoral que vai ser uma campanha serena, vai ser uma campanha em todos os concelhos, uma campanha sóbria, uma campanha sem ostentações e com grande respeito pelos nossos adversários políticos. Mas, fundamentalmente, iremos ouvir os nossos concidadãos, entendê-los, dar voz às suas sugestões e preocupações e criar as condições para a sua participação. Assumindo que as próximas eleições autárquicas vão realizar-se em um momento particularmente difícil para o partido, Mota Faria disse aos jornalistas que o principal desafio será manter ou, se possível, aumentar o número de câmaras sociais-democratas no distrito. Temos 15 câmaras neste momento, em 24. Por isso, o nosso objetivo é manter ou aumentar, se possível. Temos consciência das dificuldades dessas autárquicas. São para nós, talvez, as autárquicas mais difíceis que o PSD teve até hoje. Temos consciência disso. Não vamos prometer o que não podemos cumprir. E vamos assentar sempre numa mensagem de verdade e sem ilusões. Outro desafio passa por manter na presidência da Associação Nacional de Municípios Portugueses e da Associação Nacional de Freguesias elementos do Partido Social Democrata. Temos também que contribuir para manter a presidência da Associação Nacional de Municípios Portugueses e também a presidência que temos atualmente da Associação Nacional de Freguesias. É também o nosso objetivo, não só um objetivo regional, mas também contribuir para o objetivo nacional. O processo de seleção de candidatos para as juntas de freguesia está neste momento a decorrer, prevendo-se o seu término ainda no final deste mês. No que diz respeito às câmaras municipais e terminado o processo de seleção de candidatos a nível distrital, registra-se um total de 7 coligações com o CDS-PP, bem como 3 candidaturas independentes.